others you may meet. Dear friends, welcome to Sea Adventures. We are about to begin our Seal and Sea Lion World Tour. Yeah.
Ah, olha, muito obrigada por explicar as diferenças. Tem que ser mais persuasivo. As diferenças. Alguma coisa, vocês ficam tão bem juntos. You are so perfect together. Por isso, não tirar uma selfie.
Então, olha, vamos pensar todos juntos. Levem together. Eu consigo ver as abelhas. I can see her earflops. Olha aqui, that's it, sim. E a maneira como ela caminha a terra, Lisboa, Finland. Já vi, é com as quatro barbazanas. We are four sleepers. Together, breathe, breathe.
Ballet Tony going to show you a place and a very good place to take pictures. Nosso viagem pelo mundo em cima da minha empresa foi sugerida